forma da partida. É o gol do Bruno Brasil, 4. Falta 3 completados, mais uma volta. Seguido do Papa 1. Uma perda de 4 segundos e 97 centésimos. Goleiro parece o áudio roncando os motores. Um pouco mais atrás, o time Ababab, número 5, com 33 segundos de diferença para o primeiro colocado.